Os defeitos e as imperfeições da mente são como as feridas num corpo. Mesmo depois que todos os cuidados possíveis foram tomados para a cura, ainda restará uma cicatriz. Escritor francês François La Rochefoucauld. Dizem que o tempo cura todas as feridas. Eu discordo. As feridas permanecem. Com o tempo, a mente, para proteger a própria sanidade, cobre as feridas com uma cicatriz e a dor diminui. Mas nunca desaparece. Rose Kennedy. O teólogo Dietrich Bonhoeffer disse: o teste de moralidade de uma sociedade é o que ela faz pelas suas crianças. Mark Twain escreveu: de todos os animais, o homem é o único que é cruel. Ele é o único que inflige dor, pelo prazer de fazê-lo. O filósofo Khalil Gibran escreveu: do sofrimento surgiram as almas mais fortes. As personalidades mais marcantes estão cobertas de cicatrizes. O homem sempre fala o mínimo de si mesmo. Mas dê a ele uma máscara e ele lhe dirá a verdade. Oscar Wilde. A base da vergonha não é termos cometido um erro, mas é o fato de todos terem visto essa humilhação. Milan Kundera. Helen Keller certa vez disse: apesar de o mundo estar cheio de sofrimento, ele também está cheio de superação. Platão escreveu: perdoamos uma criança que tem medo do escuro, mas a verdadeira tragédia da vida é quando os homens têm medo da luz. O lendário treinador de basquete John Wooden disse: não é tão importante quem começa o jogo, mas quem termina. A maior decisão que um homem pode tomar, com o pouco que tem para transcender, é criar ou destruir, amar ou odiar. Erich Fromm. Robespierre escreveu: o crime massacra a inocência para garantir o prêmio, e a inocência se debate com todas as suas forças contra os empenhos do crime. Um cientista cognitivo do MIT disse: coincidências parecem ser a fonte de algumas de nossas maiores irracionalidades. Elbert Hubbard uma vez escreveu: se os homens pudessem se conhecer, eles não idolatrariam nem odiariam. Mahatma Gandhi disse uma vez: lembre-se que durante toda a história houve tiranos e assassinos, e por algum tempo eles pareceram invencíveis. Mas no final, eles sempre caem. Sempre. Dale Turner refletia que algumas das melhores lições são aprendidas com os erros do passado. O erro do passado é a sabedoria do futuro. Ralph Waldo Emerson disse: para aprender as mais importantes lições da vida, alguém deve todo dia superar o medo. T.S. Eliot escreveu: entre a ideia e a realização, entre o impulso e o ato, existe a sombra. T.S. Eliot escreveu: entre o desejo e o espasmo, entre o potencial e a existência, entre a essência e a queda, existe a sombra. É assim que o mundo termina. Todo segredo é profundo. Todo segredo se torna sombrio. Essa é a natureza dos segredos. Do escritor Cory Doctorow. Distorcer os fatos para encaixar nas teorias em vez de as teorias encaixarem nos fatos. Já dizia Sherlock Holmes. Aristóteles disse: o mal une os homens. O assassino Perry Smith falou de suas vítimas, a família Clutter. Eu não tinha nada contra eles e eles nunca fizeram nada de errado comigo.
como outras pessoas fizeram durante minha vida. Talvez eles tenham sido só os que pagaram por isso. Não há homem justo sobre a terra que faça o bem sem jamais pecar. Eclesiastes 7:20. Isaías 59:4. Ninguém há que clame pela justiça, nem ninguém que compareça em juízo pela verdade. Confiam na vaidade e falam mentiras. Concebem o mal e dão à luz a iniquidade. Gênesis 23:4. Não confie, pois, na vaidade, enganando-se a si mesmo, porque vaidade, falsidade e futilidade serão suas recompensas. Êxodo 21:17. E quem amaldiçoar a seu pai ou a sua mãe, certamente será morto. Dos desejos mais profundos, geralmente provém os ódios mais mortais. Sócrates. A vida do morto é colocada na memória dos vivos. Cícero. Nossas vidas se tornam mais fáceis com a morte dos outros. Leonardo da Vinci. Se for preciso conflitos, que sejam nos meus dias. Deixem que meus filhos tenham paz. Thomas Paine. Robert Kennedy uma vez disse: a tragédia é um instrumento para os vivos ganharem sabedoria, não um guia pelo qual viver. A tortura de ter uma consciência má é o inferno de uma alma. Calvino. Gandhi disse: viva como se fosse morrer amanhã. Aprenda como se fosse viver para sempre. Um antigo ditado russo nos lembra: não pode existir o bem sem o mal. Famílias felizes são todas iguais. Cada família infeliz é infeliz do seu jeito. Leon Tolstói. A selva de uns é o parque de diversões de outros. Autor desconhecido. O historiador britânico James Anthony Froude disse uma vez: animais selvagens nunca matam por esporte. O homem é o único que parece se distrair com a tortura e a morte de criaturas semelhantes. De todas as pretensões absurdas da humanidade, nenhuma supera as críticas feitas aos hábitos dos pobres pelos que moram bem. Eles estão aquecidos e se alimentam. Herman Melville. Nada é permanente neste mundo malvado. Nem nossos problemas. Charles Chaplin. Eu escolho meus amigos pela beleza, meus conhecidos pelo caráter, meus inimigos pelo intelecto. Oscar Wilde.